O jogo válido pela oitava rodada do Campeonato Paranaense de Futebol foi no estádio anilado na tarde do sábado. O primeiro gol saiu aos 23 minutos quando Jefinho marcou para os visitantes, mas o árbitro marcou uma saída de bola e o gol foi anulado. No segundo tempo, mais um gol anulado. Depois Lucas Batatinha recebeu um cruzamento e não desperdiçou. Marcou o gol da vitória do operário. Final 1 a 0 operário. Com o resultado, o time beltronense permanece com 5 pontos na tabela de classificação e já está na zona de rebaixamento. Já o operário chega a 16 pontos. O próximo compromisso do União é no próximo dia primeiro contra o Cascavel na casa do adversário. Hoje passou mais uma oportunidade de pelo menos a gente somar, pelo menos a gente conseguir pelo menos um ponto em casa. Não conseguiu, agora é descansar agora é tentar se recuperar. Agora a gente tem um confronto direto contra o Cascavel fora de casa e esperamos trabalhar durante a semana para que esse resultado agora venha vim longe do nosso torcedor né?